Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9, o Wender Silva. Acompanhe essa leitura linda e maravilhosa para o seu dia. Como o servo anseia pelas correntes das águas, assim a minha alma anseia por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei e verei a face de Deus? As minhas lágrimas têm sido o meu alimento de dia e de noite, porquanto se me diz constantemente: onde está o teu Deus? Dentro de mim derramo a minha alma, ao lembrar-me de como eu ia com a multidão, guiando-a em procissão à casa de Deus, com brados de júbilos e louvor, uma multidão que festejava. Por que estás abatido, ó minha alma? Por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei pela salvação que há na sua presença. Ó Deus meu, dentro de mim a minha alma está abatida, porquanto me lembrarei de ti desde a terra do Jordão, desde Hermon, desde o monte Mizra. Então, o salmista está lamentando a tristeza que a alma dele está vivendo. Às vezes nós pensamos que, por estarmos na igreja, a tristeza nunca pode chegar. O abatimento de espírito nunca pode chegar. Mas pode. Aconteceu com Davi, aconteceu com Elias, quando ele estava embaixo do zimbro, correndo de Jezabel. Acontece com qualquer pessoa de Deus. O abatimento, a tristeza. O salmista estava lamentando a tristeza que ele vivia naquele momento, lembrando de quando ele guiava o povo em procissão para entrar no templo, lembrando de como ele guiava as pessoas para adorar a Deus. E naquele momento ele não estava fazendo isso. Naquele momento ele estava em tristeza, ele estava angustiado, mas o salmista não deixou que essa tristeza o abatesse, o vencesse. Então ele estava orando a Deus e lembrando Deus das fidelidades que ele tinha para com Deus. Ele estava falando com Deus, dizendo: Deus, lembra lá do Monte Hermon, lembra lá do Monte Mizra, lembra dos montes que eu te adorei? Lembra dos locais aonde eu estive adorando o Senhor, Deus? Alegra minha alma, sustenta minha alma. E aí, meu querido, Deus sempre ouvia o salmista e estava sempre abençoando-o. Então Deus, ele pode te abençoar. Se você está triste, se você está abatido, é normal. Fica tranquilo, isso não é falta de fé, isso não é fraqueza espiritual. É simplesmente natural nós sermos assim, nós passarmos por esses problemas. O que você não pode é sair da presença. O que você não pode é deixar isto derrubar você. Deus, ele está contigo. Deus, ele está com você. Esta é a sua palavra de hoje. Eu te vejo aqui amanhã com mais uma palavra de Deus.